Estudante, né? Uma estudante foi morta quando saía da faculdade. Elitânia cursava o serviço social. Era uma menina muito conhecida na Universidade Federal do Recôncavo Baiano. Acompanhe comigo o que fizeram com essa moça. Elitânia de Souza da Hora, de 25 anos, era estudante do sétimo semestre do curso de serviço social na Universidade Federal do Recôncavo. Em sinal de luto, uma faixa preta foi colocada na frente da instituição. Foi nesta rua que Elitânia foi assassinada. Fica a poucos metros da universidade. Ela havia acabado de sair da instituição de ensino acompanhada de uma amiga. Voltava para casa, quando no meio do caminho foi surpreendida pelo suspeito, que já chegou atirando. O delegado responsável pelo caso foi quem prestou socorro à vítima. Ela foi levada para a emergência do hospital da cidade, mas chegou sem vida. O autor do feminicídio é o ex-namorado dela, identificado como Alexandre Passos Silva Góes. Ele teve o mandado de prisão preventiva decretado pela justiça e está sendo procurado pela polícia. A autoria já está definida, principalmente porque no momento da diligência eu já identifiquei uma testemunha, já acolhi a declaração dela e aí firmei a minha convicção na autoria do fato. Então, portanto, já foi representada até a prisão. Gilson conhecia bem a Elitânia. Os dois faziam parte do quilombo Tabuleiro da Ponte. Emocionado, ele diz que a amiga deixou um legado. Sempre estava ali buscando dar assistência, principalmente às pessoas que conseguiu a vaga aqui na universidade.